O universo tem algo importante a dizer, e é agora, entre a sua respiração e o próximo pensamento, e pede que escute sem se defender. Trata-se do que sente, do que evita, do que deseja viver com o seu amor. Aqui está uma confissão de amor. Oi, para começar, quero dizer que não é fácil colocar em palavras o que pulsa dentro de mim. Mas chegou a hora de deixar claro o que o silêncio não consegue mais conter. Existe um certo receio, um tremor discreto. Porém, a necessidade de abrir o peito é maior do que o medo de me expor. Quero que você saiba exatamente de onde falo e em que ponto me encontro, para que a verdade não dependa de adivinhações. O universo empurra este momento para frente, e eu aceito que não dá para esconder. Eu sei que você é a pessoa certa para mim. Não é exagero, não é fantasia, não é impulso. É algo incontornável, quase uma evidência que se impõe quando tento negá-la. Quanto mais tento me afastar do que sinto, mais a vida perde cor e direção. A cada tentativa de seguir por outro caminho, tudo ao redor emperra, como se as engrenagens se recusassem a girar sem você no meu horizonte. É por isso que, mesmo de olhos fechados, o pensamento volta para nós dois. Busco lembranças de fases em que tudo estava bem e quase todas me levam até você. As pequenas vitórias, as conversas leves, os risos espontâneos, o jeito simples como o tempo passava quando estávamos na mesma sintonia. O resto é raro, quase sombra. É como se o mapa do que vivi se reorganizasse e o seu nome virasse ponto de referência. O coração aprendeu a se orientar pelo brilho que reconhece em você, e eu não consigo achar um norte diferente que faça sentido. Reconheço ao mesmo tempo algo que me pesa a admitir. Eu ainda não era a pessoa que precisava ser para que nossa história florescesse como poderia. A sensação era a de engrenagens rangendo, de desencontro em detalhes bobos que, somados, viravam abismos. Por favor, não carregue culpa que não é sua. Minha parte ficou incompleta, e isso se refletiu em tudo que deixei de cuidar. Faltei comigo, e quando alguém falta consigo, acaba faltando com quem ama. Senti vergonha de mim, e a vergonha às vezes vira máscara, silêncio, distância. Sabia que você merecia mais do que eu estava oferecendo, e doeu admitir, mas doeu ainda mais continuar repetindo padrões que me diminuíam. Foi quando percebi que precisava crescer como indivíduo, não para que me aplaudissem, e sim para que minha presença não atrapalhasse o que poderia ser bom. Quero ser alguém que soma, não um peso a ser carregado. Descobri que éramos bons juntos, porém faltava o meu alicerce interno para que o bom virasse grande. Eu acreditava me conhecer, até que as situações me mostraram versões minhas que eu sequer imaginava. Em momentos difíceis, escolhi saídas apressadas ou covardes, mesmo sabendo que havia alternativas melhores. Em várias ocasiões, eu sabia o que fazer e, ainda assim, não conseguia sustentar a atitude certa até o fim. Isso me frustrava e me afastava de você. Foi quando você entrou de verdade na minha vida que algo acendeu. Sua presença ligou um interruptor que eu nem sabia que existia. De repente, vi com nitidez duas versões de mim. A que eu vinha repetindo e a que eu poderia ser. Eu só reconhecia plenamente a primeira, mas comecei a sentir, como promessa palpável, a segunda. A partir daí, um descompasso tomou conta dos meus dias, e tudo que eu tocava parecia desconectado dessa possibilidade mais inteira que me chamava. E então você, sendo você, mudou a minha vida sem precisar dizer muito. Sua maneira de existir foi um convite silencioso para que eu cuidasse de mim com mais respeito. Sou grato por isso, e guardo com carinho quem você foi, quem você é e quem continua sendo, mesmo tendo havido afastamento. A distância não nasceu de falta de afeto, e sim do medo de te ferir com meus descuidos. Preferi me retirar antes que velhos hábitos te machucassem. Eu olho para trás e vejo rastros que me entristecem. Recordações que surgem como uma música baixa ao fundo, insistente, relembrando escolhas que me diminuíram. É duro admitir, porém a honestidade me pede isso. Se eu não mantiver a atenção, posso repetir versões de mim que já não aceito.
Não quero que o passado dite o futuro, mas preciso tratá-lo sem negar o que ele me ensinou. Só assim a consciência vira transformação. Quando nos separamos, tentei me ocupar de todas as formas. Queria escapar da falta que você fez, como quem coloca colcha sobre uma lâmina para fingir que não corta. Por alguns instantes funcionou, só que a sua lembrança passou a atravessar qualquer distração. Nada conseguiu se impor acima da realidade do que sinto. Você não tomou esse lugar por capricho, e sim porque a sua luz mereceu, pela beleza simples do que você é. Vejo clareza no que habita em você, algo inteiro, uma honestidade que reconheço de longe. Cada pessoa carrega cicatrizes, porém há em você uma pureza que resistiu, e isso me comove. É a coisa mais bonita que já testemunhei. Quero merecer estar perto dessa luz. Sei que às vezes minhas atitudes não estiveram à altura, e isso me afasta do que desejo construir. Aprendi que amor não é direito adquirido. É jardim que pede presença, poda, água e sol. Acordo todos os dias tentando fazer algo de que eu possa me orgulhar. Não um orgulho vaidoso, e sim o tranquilo, que nasce quando a gente cumpre o que diz para si. Errar é humano, mas repetir por comodidade custa caro. Tento aprender o básico que desprezei, como cuidar do corpo, do descanso, das palavras que entrego ao mundo. Parecem coisas pequenas, porém são elas que sustentam quem escolho ser quando estou ao lado de quem amo. Pensei muitas vezes em voltar no tempo. Se pudesse rebobinar, eu respiraria fundo e seria mais firme, mais estável, mais presente. Mas o que eu não tinha antes, começo a construir agora. Um senso de identidade que não se desmancha com o primeiro vento. Sem isso, faltou também respeito por mim, e quando falhei nisso, você não pôde confiar em mim. Vejo com clareza que a responsabilidade foi minha e não fujo dela. Entendi que eu me defendia do íntimo como se a proximidade fosse perigo. Ergui barreiras, guardei silêncios, transformei medo em ironia. Por vergonha, deixei de te receber com a vulnerabilidade que cria laços profundos. Se eu pudesse um único acerto, seria esse: permitir a você o acesso ao que sinto, sem recuos estratégicos, sem máscaras. Eu me sabotei e sabotei a chance de vivermos o que o universo colocava diante de nós. O tempo separado de você virou professor severo, porém justo. Descobri pelo vazio a medida do que você significa. Mesmo que a nossa história tenha atravessado fases difíceis e terminados provisórios, nada diminuiu o lugar que ocupa em mim. A verdade é simples. O melhor que vivi foi com você. Desejo de novo a aventura dos altos e baixos, porque a vida é feita deles, e é ao seu lado que quero atravessá-los com coragem. Pode soar estranho, mas só quando te perdi é que percebi a profundidade do que sinto. Antes eu repetia a palavra amor com a leveza de quem não sabe o que carrega na língua. Hoje, depois de olhar para as minhas ruínas e para as minhas reconstruções, sei de que matéria é feito o que tenho por você. Não é impulso, não é sede de novidade, é reconhecimento, é escolha, é decisão de permanecer. Eu cresci em ambientes que me ensinaram a desconfiar. Houve sombras, houve dureza, houve dias em que enxerguei o mundo com amargura. Por isso, a ideia de amor parecia distante, quase uma ficção criada para consolar. Então você apareceu e, de repente, abriram-se janelas em paredes que eu nem imaginava furar. A paisagem mudou de lado, e o horizonte passou a ter o seu contorno. Não sei o caminho exato, mas conheço a direção. Onde você está, há sentido. Dizem que onde há vontade, há uma via possível. A minha vontade de te ter na minha vida e de me tornar a pessoa que você merece é maior do que qualquer desculpa. Não prometo perfeição, porque eu não a possuo. Prometo compromisso com o que ainda posso construir, com paciência, com verdade e com passos que se sustentam. Mostrar, com gestos, a versão de mim que você sempre enxergou antes de mim se tornou prioridade. Não pretendo invadir seus dias, disparar mensagens incessantes, bater à sua porta exigindo retorno. Planejo respeitar seu tempo, seu espaço,
sua história. Quero que o que eu viver a partir daqui fale por mim com mais precisão do que as palavras. Que cada escolha seja uma declaração silenciosa do que sinto. Você é parte central da motivação. Porém, a mudança também é por mim. Descobri que quando a gente se transforma só para impressionar, a novidade dura pouco. Mudo porque meu futuro pede, porque minha paz precisa, porque o seu amor merece encontrar em mim um lugar seguro. Quando isso acontece, o nós floresce sem pressa e sem espetáculo. É nesse ritmo que desejo reconstruir. Nunca me vi pertencendo a nada. Sempre fui a pessoa de meio fio, observando pelas bordas, com medo de entrar. Com você foi diferente. Eu me vi incluído pela primeira vez, convidado a existir por inteiro. Você foi a primeira, a única que atravessou o meu medo e se instalou num lugar que ninguém ocupou. Isso não se esquece, não se empurra para debaixo do tapete. Não se trata como se fosse só mais uma história. Trabalho com diligência. A cada manhã, antes dos compromissos, lembro de você e organizo o dia como quem cuida de um campo que amanhã deseja ver verde. Estudo minhas reações, treino minha paciência, exercito a escuta. Busco reparar o que posso e, quando não posso, aprendo a não repetir. Tudo que entendo sobre mim agora nasce também do desejo de ser melhor por nós, para que, quando a vida nos colocar frente a frente, você reconheça a paz no meu olhar. Carrego você comigo. No intervalo do trabalho, no barulho da cidade, na madrugada em que a mente insiste em reabrir cenas antigas, sua presença aparece como farol. Sonho com você não por carência, mas porque a alma parece usar o sono para chamar pelo que ama. Vejo sinais simples que me lembram de nós, e não considero isso superstição. Entendo como gentilezas do universo a confirmar que é válido cuidar do que sinto. Penso no dia do reencontro, sem idealizar que tudo será fácil. Penso no abraço que fecha a distância, no riso tímido que quebra o gelo, nas conversas pausadas em que um finalmente se escuta no outro. Imagino primeiros passos acolhedores, sem pressa de definir rótulos, com vontade de recompor a base. O que desejo não é espetáculo, é cotidiano sincero, é café quente, é mão que alcança a outra quando o cansaço chegar. Entendo que confiar leva tempo, especialmente quando houve falhas. Também sei que confiança não se pede, se merece. Por isso, o esforço maior não será provar nada em voz alta, e sim repetir a coerência até que ela fique incontestável. Quando as ações deixam de ser exceção e viram hábito, o coração da outra pessoa relaxa. Quero oferecer a você esse descanso, aquilo que se sabe sem precisar confirmar a cada momento. Já não busco me defender atacando. Não desejo vencer discussões para perder o que realmente importa. Aprendi a pedir desculpas sem justificativas escondidas e a reconhecer quando o medo fala mais alto. Descobri que as palavras que ferem deixam ecos que custam a se calar e que a mansidão é uma força preciosa. Quero que as conversas que teremos, se tivermos, construam pontes em vez de muros. Se eu pudesse desenhar meu passado e meu futuro, colocaria a sua presença como eixo. Não para anular outras áreas, mas para relembrar o que organiza minha bússola. Há trabalho a fazer no meu interior, e isso não é promessa vazia. É exercício de cada dia, a começar pelo respeito às minhas escolhas pequenas. Quem não domina os próprios instantes dificilmente sustentará grandes gestos sem se perder. Em alguns dias, a saudade dói como músculo que reabilita. Em outros, ela inspira, mostrando que o que nos tocou permanece mesmo quando o calendário avança. Aceito ambos os lados. A saudade que aperta me chama à humildade, e a que inspira me lembra que é possível. Não transformo dor em espetáculo, mas aprendo com ela. O coração humano tem essa capacidade, alargar-se depois do susto, se estiver disposto a ouvir. Quero, se a vida permitir, oferecer a você um amor simples e adulto. Um cuidado que não compete, um ciúme que não aprisiona, um desejo que respeita. Nada de urgência vazia e promessas infladas. Prefiro plantar presença, regar com sinceridade, colher confiança. Muitas vezes, o extraordinário nasce do ordinário bem feito.
Gosto de imaginar o riso que surge porque a rotina ficou leve. Não espero perfeição de nós. O que espero é compromisso com a verdade e coragem de reparar. Quando o tropeço acontecer, que a nossa primeira reação seja estender a mão, não apontar o dedo. Que a lembrança das dificuldades passadas nos torne mais atentos, não mais duros. A vida nem sempre dá tempo para ensaio, por isso cada chance real merece ser vivida com atenção. Sei que não posso exigir sua presença na minha história. O amor não é contra-cheque, nem resultado de boa performance. Mas posso me tornar um lugar onde você se sinta segura, seguro, segurs, sem precisar me ferir para isso. Posso construir paz de dentro para fora, e se o destino quiser, dividir essa paz com você. Essa construção não depende de resposta imediata. Depende do meu compromisso com quem escolho ser. Há dias em que sinto do universo sussurrar que estou no rumo certo. Não são fogos de artifício, são coincidências discretas, encontros inesperados, frases que aparecem no momento exato. Leio esses sinais com gratidão, sem transformar em superstição. Sigo fazendo a minha parte, lembrando que milagre nenhum substitui esforço constante. Ainda assim, agradeço por cada pequeno empurrão invisível que me mantém desperto. Guardo com carinho o que já fomos e abro espaço para o que poderemos ser. Não tento forçar o tempo a correr no meu ritmo. Desejo estar pronto quando ele nos presentear com um novo capítulo. Caso ele não venha, a minha transformação ainda terá valido, porque a vida inteira ganha com isso. O amor que sinto por você reorganizou minhas prioridades, e isso não se perde. Respiro fundo quando penso em você e me pego sorrindo sem perceber. Há ternura mesmo nas memórias difíceis, porque nelas encontrei pistas do que precisava aprender. Hoje, ao tocar as bordas do que dói, consigo fazer com delicadeza. Aprendi a dizer não ao que me derruba e sim ao que me constrói. Você, sem saber, foi professora, professor, presença que inspirou sem impor. Se um dia a nossa conversa recomeçar, quero que encontre diante de você alguém que não precisa provar valor a cada segundo. Que minhas escolhas diárias desenhem uma pessoa confiável. Que meu olhar não peça perdão sem agir e minha voz sustente o que promete. Não te peço que acredite agora. Peço apenas a chance de deixar o tempo mostrar. E se nada do que imagino acontecer, ainda assim agradeço por ter descoberto um amor que me ensinou a ser mais. Esse aprendizado me acompanhará para onde eu for. O cuidado que você despertou em mim não é temporário, é alicerce. E alicerces não fazem barulho, mas sustentam o que permanece. Carrego você no pensamento de quem reconhece que recebeu um presente raro. Mesmo quando a cidade está barulhenta, há um lugar silencioso em mim onde você mora. Nesse espaço, lembranças e possibilidades se encontram sem pressa. Eu me sento ao lado delas e escuto o que ainda precisa ser dito. Quase sempre é algo simples, como: estou aqui, eu vejo você, eu respeito seu tempo. Palavras pequenas que, quando viram gesto, transformam tudo. Por isso, quero deixar registrado de modo cristalino: amo você. Amo a pessoa que conheci e a que ainda vou conhecer, caso a vida nos aproxime de novo. Amo o que construímos e o que ainda pode nascer se houver espaço. Não peço que esqueça o que doeu. Peço que veja o que mudou. Que meu caminho até aqui seja convite, não pressão. Quando fecho os olhos, imagino sua mão tocando a minha com calma, como quem diz: eu te escuto. Essa imagem me sustenta em dias desiguais. Penso nas vezes em que rimos do nada, nos silêncios fáceis, na leveza que surgia sem aviso. Quero cultivar as condições para que isso retorne de forma saudável. Se o reencontro vier, que seja porque ambos desejamos, não por carência. Reconheço agora que o amor não é a ausência de medo, e sim a decisão de caminhar apesar dele. Troco a estratégia de fuga pela disponibilidade, o orgulho pela ternura, a pressa pela presença. Sei que cada passo precisa ser íntegro. A pressa quebra, a presença costura. Prefiro costurar, ponto por ponto, um tecido que nos abrigue da chuva e do sol.
Você merece tranquilidade, e eu desejo oferecer isso não em discurso, mas em prática. Se um dia você me olhar e enxergar serenidade, saberei que segui bem. A confiança que busco construir em mim transborda para quem está ao lado. Quero ser companhia que acolhe e não ameaça, que se responsabiliza e não acusa, que ama sem medir régua alheia. Tudo que escrevi é, no fundo, um pedido silencioso para que você saiba a verdade. Não preciso que responda correndo, nem que resolva tudo hoje. O que desejo é que as minhas escolhas conversem com o que sinto e que, ao cruzarmos caminhos, você reconheça nos meus atos o respeito que sempre mereceu. O resto, deixo nas mãos do tempo e do universo, que sabe conduzir o que é sincero. Sei que continuo em processo e que o processo não termina. Isso não me assusta mais, agora me orienta. A cada passo, lembro que o amor que sinto por você me chamou para fora de versões estreitas. Sou grato por isso. Agradeço pelas portas internas que se abriram e pelas possibilidades que antes eu não via. Agradeço pelo que fomos e pelo que talvez possamos ser. E se acontecer de nossas vidas se tocarem de novo, quero estar à altura do que você oferece ao mundo. Quero que a minha presença seja descanso, que minha palavra seja abrigo e que minhas atitudes não te façam duvidar de si. Não prometo céu sem nuvem, prometo teto firme e janela aberta. Prometo aprender e continuar aprendendo, porque é assim que se ama de verdade. Quando penso no que desejo acima de qualquer coisa, a resposta é transparente. Ter você caminhando ao meu lado, com leveza, respeito e alegria. A vida continuará com seus altos e baixos, porém com você o ritmo faz sentido. Tudo o que faço hoje tem um pouco do seu nome, como quem escreve ao pé da página, onde quer guardar o que importa. O universo testemunha, eu sei. A mensagem é simples e profunda. O amor que sinto por você não pede urgência histérica, pede constância. Estarei presente no que depende de mim, com paciência para merecer a confiança de novo. Se a vida conspirar, nossos passos se alinharão quando ambos estivermos prontos. Até lá, sigo cuidando do solo para que, se a semente brotar, encontre espaço fértil. É assim que a esperança se torna concreta. Que o que nos convoca hoje seja maior do que o medo de tentar de novo, e que a verdade dita com delicadeza seja o caminho que une o que nasceu para caminhar junto. Dar esse passo de coragem de amar, vai derrubar muros que eu não quero mais manter quando se trata de você.